Muito obrigado, aceitando, trazendo alegria, resposta, felicidade para você. E se você tem alguma dúvida ainda na vida, será que o meu sonho pode ser realizado? Será que nos dias de hoje, nesse mundo doido, é possível ser feliz, prosperar e ainda assim, acima de tudo, ter uma vida saudável ao lado de tantas pessoas que a gente ama? É possível, sim. É possível superar todas as adversidades da tua vida. E não só no sentido teórico, viu? Mas na prática, principalmente. E falando em prática, hoje a gente vai conhecer, né? É uma pessoa extraordinária. Eu recebi um currículo dele, aí eu falei, meu Deus do céu, se eu começar a ler tudo que essa pessoa já fez, né? E faz... Vai 30 minutos, né? Então eu vou estar suprindo aí algumas coisas a respeito disso, mas a gente vai estar falando um pouquinho dessa história de sucesso dele. Estamos aqui com o Dr. Márcio Nakanishi. Muito obrigado, Dr. Márcio, tudo bem? Boa. Olá, doutor Pelletorino. Muito obrigado. Como Tudo que vai, jóia. senhor? Tudo bem? Graças a Deus. Família está bem? Patrícia, as filhas? Graças a Deus. Está tudo muito, muito bem. Muito obrigado, viu? Que bom, que bom. Muito obrigado por estar com a gente aqui hoje, né? É, eu admiro muito a sua pessoa, o seu sucesso é fantástico, né? Mas, acima de tudo, o seu coração é extraordinário e vai ser muito bom te ouvir hoje. Eu creio que vai ajudar muitas pessoas também. Então, vamos que vamos, né? O Márcio nasceu na Sítio Noier ou não nasceu na Sítio Noier? Eu não nasci na Sítio Noier, né? Na realidade, tem um avô, meu avô, ele era preletor da Sítio Noier, mas não frequentava, não ia nas reuniões e não tinha. Às vezes recebia uma revista que lá no passado chamava Acendedor, né? Eu via ele distribuindo, mas nunca tive a ideia de nem ler, nem folhear. E apesar de ter um preletor em casa, né? Na família, meu avô. E ter as, mas não tinha, tive um, essa, não tive esse ensinamento, né, como eu mesmo buscando o ensinamento da Sítio Noier. Tá. E em função de talvez ter tido a oportunidade, né, de ler uma revista da Sítio Noier, como você citou agora, que é o Acendedor, que não é da minha época, viu, Marcinho? Que hoje chama Fonte de Luz essa revista, né? Sim. É, a sua vida com a sua família era tranquila, harmoniosa ou tinha lá alguns choques também? Na minha juventude, adolescência, eu tive muitos problemas, na verdade, né? Meus pais estavam passando por um processo de separação e eu, como adolescente, jovem, vivendo aquelas brigas familiares que não eram poucas, eu fui me tornando uma pessoa bastante rebelde, nem parece, mas eu era muito revoltado, eu bebia, eu fumava. Então não tinha uma tinha uma série de infelicidades, né? Fracassei no vestibular e quando estava uma situação muito muito triste, né? E com vários fracassos em vários sentidos. Então não tinha uma vida feliz, não tinha uma vida feliz, definitivamente. Tá. E como que começou a mudar isso, Marcinho? Então tudo começou quando teve um convite para a gente participar num seminário em Ibiúna, que é a Academia de Treinamento Espiritual da Seiichi Noie. E quando eu cheguei lá, tinha uma preletora, que era a orientadora do seminário, chamada preletora Ilona Von Fernandes, e ela começou a contar o relato da vida dela, de que também não era uma vida fácil, muita desarmonia familiar em casa, e aquilo foi me tocando, né? Me tocando e falei, putz, parece muito parecido com a minha vida, tudo que ela viveu e o pior, né? Tudo que ela contou que aconteceu quando ela não tinha essa gratidão aos pais, né? E era a minha situação. Aí eu comecei a prestar muita atenção e lá foi um divisor de águas. Ela chegou, falou assim, um dia, chorando, né? Numa palestra dela, que ela falou assim, gente, depois de tudo que eu passei na minha vida, pode ter uma pessoa tão feliz quanto eu. Mas mais feliz que eu não existe. Aquilo me marcou tanto,
Eu falei, mas como ela é tão feliz, tudo que ela fez, tudo, todos esses sofrimentos que ela passou na, sua, na vida, com tantos sofrimentos, eu quero isso. Eu quero isso. Eu falei para mim, eu quero isso. Né? E ela chegou e falou, então agradece seu pai, agradece sua mãe. Aí eu falei assim, mas tem que agradecer o pai ou a mãe, né? Tem que agradecer. Ela falava, parecia que ela estava falando para mim. Né? Ela estava lá em cima e a gente estava lá embaixo. Agradece seu pai, agradece sua mãe, que isso vai fazer diferença na sua vida. E foi naquele momento, né, que eu decidi realmente perdoar meu pai, perdoar minha mãe, por tudo que, pelo filho ingrato que eu estava sendo, pela todos os trabalhos que eu dei para eles. E aí quando eu cheguei em casa, eu lembro até hoje, meu pai estava fazendo as contas da mercearia que ele tinha, aí falei, papai, né, abri a porta da cozinha, fui lá, ele estava lá na, fazendo as contas, papai, me perdoa pelo filho ingrato, pelo filho que só deu trabalho e tristeza, né? E me perdoa, e foi, acho que, o momento mais bonito da minha vida. É, a gente se abraçou, começou a chorar, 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 e aí ele também levantou, né? A gente brigava muito, e aí ele levantou da mesa, me abraçou, e falei, pai, se o senhor me permitir, eu vou para São Paulo, eu vou estudar, fazer cursinho e vou me tornar um grande médico. Então, nesse dia, que eu acho que foi um dos pontos mais bonitos assim, da minha vida, que eu consegui perdoar meu pai, perdoar minha mãe, e aí, nesse dia em diante, eu tomei a decisão de mudar para São Paulo, morava no interior de São Paulo, em Marília, e aí a gente foi para... Aí consegui me matricular num cursinho, eles ajudaram, né? Morei nessa época com a minha avó, e que morava em São Paulo, e aí fui muito mal no primeiro vestibular, no primeiro simulado, e aí veio aquela resposta, olha, se você quiser passar numa faculdade de medicina, você vai ter que ralar muito, estudar muito, porque até então eu era o segundo colocado de baixo para cima, né? Eu era um dos últimos ali da classificação, e aí comecei a estudar, e foi nessa época que, paralelamente aos estudos, eu comecei a frequentar a Associação dos Jovens, aceitando aí. Tá. E o fracasso do primeiro vestibular, a incerteza mesmo mudando para São Paulo, e como que se deu, então, o início da realização desse seu sonho de se tornar hoje um dos mais conceituados médicos que vive lá na capital brasileira? É, tudo começou com os ensinamentos, né, da Seiichi Noie. Então, frequentando todo o final de semana as reuniões da associação local no Jabaquara, e aí o grupo dos jovens, né, assistindo as palestras, lendo os livros, se aprofundando, né, nos ensinamentos, e falando sobre a meditação Shinsokan, a missão sagrada, e cada reunião era uma coisa nova para mim, né, e aquele espírito de que você sente uma vibração de luz, né? E aí chegou no final do ano, e eu estudando bastante, né? Aprendi a fazer a meditação Shinsokan e li os livretos ainda de forma, ainda estava decorando as orações, né? E entre uma, todas as manhãs eu li o livreto da meditação Shinsokan, ia para o cursinho, né? E aí uma coisa que ficou muito marcante também no final do ano, aquelas incertezas, será que eu vou passar no vestibular, como que vai ser, né? O pessoal da associação local chegou e falou assim, gente, quem vai, eu sei que tem muita gente que está prestando vestibular aqui, né? O pessoal dos jovens, deixa o nome de vocês aqui na frente, né? Isso também foi muito interessante, não vou esquecer nunca, que a gente vai orar por vocês. Aí eu falei assim, nossa, quanto amor, né, dessas pessoas. Assim, naquela dificuldade, encontrei um núcleo de amor, realmente. E aí foi que comecei a estudar, fui fazer a prova, fiz a meditação Shinsokan, e uma prova que era muito difícil, né, para medicina, e com todo o histórico, que eu não tinha estudado nada, mas, assim, até o terceiro colegial eu fui um aluno muito pouco aplicado, então eu tive que correr atrás de todo esse estudo, nesse ano de cursinho, e fiz
com o meu esforço, né, acreditando que eu tinha essa capacidade, e fui, apliquei a prova, né, e passei num vestibular da Unesp, que era 89 candidatos por vaga, né, e aí uma vaga eu tinha conseguido entrar, né. E aí, né, foi algo, assim, maravilhoso, né, e no fundo, lá, eu tinha colocado, né, uma foto que eu ia entrar na Faculdade de Medicina da USP, né, e eu passei numa grande faculdade, que é a Unesp, e eu falei, um dia ainda eu vou estudar na USP, porque eu sei que eu vou estudar na USP, né, e queria estudar na USP, e Deus me colocou na Unesp, uma faculdade tão concorrida quanto, né, mas eu queria, como paulistano, né, eu estava estudando, e meu sonho era estudar na USP, e aí tinha, mas aquele sonho ainda, eu não tinha desistido, né, enfim, cursei a Faculdade de Medicina, passei também para otorrinolaringologia, né, aí passaram-se os 6 anos de medicina, os 3 anos da otorrino, e me formei como otorrinolaringologista. Doutor, o senhor fez um curso de aprimoramento lá no Japão, né? Conseguiu uma bolsa, né? E foi lá também, talvez tão longe da sua família, tão longe do seu país de origem, que você também se identificou muito no estudo da CGLE. Você conta algum episódio, alguns episódios, né? Um deles é a leitura do livro Comando Sua Vida com o Poder da Mente. Primeiro, como conseguiu ir para o Japão estudar? Então, tinha concluído a minha especialização em otorrinolaringologia, então foram 9 anos, né, 6 anos de medicina, mais 3 anos de residência. A prova da residência também foi uma prova difícil de passar, né, e tudo é sempre difícil, mas a gente, com os ensinamentos, você tem capacidade infinita, você é filho de Deus, então a gente aprende, né, que a gente pode manifestar o infinito dentro do finito, e realmente, dentro de 5 bolsas da América Latina, eu apliquei uma bolsa da Japan International Cooperation Agency, que chama JICA, e fui contemplado com essa bolsa, né, e consegui, na ocasião, não tinha condições financeiras, né, recém-formado, recém-especialista, apesar de as pessoas acharem que o médico ganha bem, era um curso muito caro para poder bancar, e realmente essa bolsa do governo japonês, né, foi inteiramente e mais do que o suficiente, né, para a gente passar, e nas minhas malas, quando arrumando para ir lá para o Japão, eu peguei um livro, falei, eu vou levar um livro para estudar, e o único livro que eu tinha, né, quando eu cheguei lá, era esse livro aqui, ó, O Comande a Sua Vida com o Poder da Mente. Então, eu morava no até o hospital, o estágio, morei 1 ano e 7 meses no Japão, fazendo a gente chama de Fellowship Program, um programa de treinamento em cirurgia, e fiquei lá do ano de 2000 a 2001, né, esses 2 anos. E aí foi quando eu ia de metrô para o hospital, e lá para uns 30 minutos, mais ou menos. E aí o tempo, 30 minutos para ir, 30 minutos para voltar, 1 hora dentro da condução, né, era o período que eu li esse livro. Então, 1 ano e 7 meses lendo o mesmo livro, né, deu para a gente assimilar muita coisa, e foi, confesso que foi um divisor de águas esse livro. Ele fala muito é um livro, na verdade, sobre a prática da meditação Shinsokan. Um treinamento da meditação Shinsokan, e isso fez toda a diferença na minha vida. Um trechinho dele que o professor Taniguchi fala, né, que ele fala assim, que eu próprio, o professor Masaru Taniguchi, consegui uma melhora radical na minha vida, praticando as mentalizações recomendadas neste livro. Através dela, a sabedoria de Deus, eu me tornei uma pessoa jovial, descontraída, livre, e o meu destino, que parecia sombrio, tornou-se luminoso. Exatamente o que está escrito aqui foi o que aconteceu na minha vida. Um destino que poderia ser sombrio, triste, tenebroso, né, da minha juventude, ele se tornou exatamente como está escrito nesse livro. Comande a sua vida com o poder da mente. E foi
com esses ensinamentos, né, com certeza que modificou de forma radical a minha vida. A gente fala na Seichi-no-Ie, né, que não mudou 180 graus, mudou 360 graus, porque você continua no mesmo local, continua com as mesmas dificuldades, continua com os mesmos desafios, mas é você que muda. Quando você Exato. muda, o mundo se move, né? Ô, Márcio, vamos continuar falando das coisas boas, porque só acontece coisas boas na sua vida depois que você conheceu a Seichi-no-Ie, começou a participar da Seichi-no-Ie, né? E um concurso que você participou aí, que fez todo o material, não sei se chegou a tempo, se não chegou a tempo, aquela incerteza se deu ou não deu, e como que foi isso, doutor? Então, foi interessante, né? Eu passei lá no Japão 1 ano e 7 meses e estudando sobre sinusite e fazendo, chegava cedo, embora tarde, e trabalhava, estudava, entrava na cirurgia. E aí, ao término já do meu estágio lá, surgiu a oportunidade de fazer a inscrição para um congresso brasileiro de otorrino, né? E já era coincidente a minha época do retorno. E aí eu fiz a inscrição no trabalho que eu tinha desenvolvido lá, e ele foi, assim, num primeiro momento, escolhido para a seleção dos trabalhos a serem, a concorrer a prêmio, né? E tinha que colocar um pseudônimo, e aí eu coloquei meu pseudônimo, e foi quando chegou a seleção, e eu estava entre os 10 primeiros trabalhos para apresentação, né? Chegou lá e quando foi para apresentar o trabalho, mais uma vez, né, fiz a meditação Shinsokan, que seja feita a vontade de Deus, e todo o esforço e o trabalho desses 1 ano e 7 meses lá no Japão, ele foi e acabou sendo, na hora que eu fiz a apresentação, defendi o estudo, ele, em 400 trabalhos, ele foi premiado como o número 1. E recebi um prêmio de financeiro, né? Na época era R$ 5.000 e a inscrição no outro congresso, e foi uma alegria imensa, né? Para mim, eu comuniquei o meu professor-chefe lá no Japão, e ele ficou muito feliz, muito honrado e muito agradecido, né? Desse esforço ter sido premiado, porque não é só nosso, né? É de toda a equipe, mas é fato que quando Deus vai na frente, né, as coisas elas se concretizam. Mas não é nesse concurso que você participou, que parece que não encontravam você, alguma coisa assim também? Exatamente. Então, como eu tinha acabado de chegar do Japão, né, e foi parecia que tinha tido um desencontro, né, porque o trabalho tinha sido selecionado pelo presidente do Congresso e não estavam me achando, né? Mas foi quase que uma coincidência de eu estava numa reunião e não sei por que cargas d'água, né, a pessoa falou, mas você que foi ninguém estava te encontrando, né? Mas eu estou aqui, estou com tudo pronto. E eu tinha, na minha cabeça que eu ia apresentar tudo isso, os slides estavam prontos, eu já tinha feito o treinamento da aula, né? E aí foi que ele entrou o trabalho eles conseguiram me encontrar, né? Que ia ter quase que não iria apresentar o trabalho, né? Se não fosse um encontro, até vamos dizer assim, por acaso, né? A gente sabe que nada é por acaso nessa vida. Então, os anjos, os antepassados, né? Tudo tava em harmonia para que eu apresentasse, né? Desse tudo certo, e assim eu fui. Tá certo. Oi, Márcio. Hoje você atua profissionalmente lá em Brasília, né? E tem algumas coisas assim que para mim é interessante a maneira de expressão, não é a palavra certa, mas na clínica, na sua clínica, por exemplo, primeiro, ali hoje tem algumas restrições devido à pandemia, mas para as pessoas que vão lá na sala de espera, você disponibiliza livros lá para as pessoas que ficam lá, ou pacientes ou acompanhantes, né? Exatamente, e até na época pré-pandêmica, né, a gente sempre deixou as revistas sagradas, né, a Fonte de Luz, Pomba Branca e O Mundo Ideal, à disposição de todas as pessoas que vão para a clínica,
né, a gente distribui as revistas. É, além disso, né, na parte principal da sala de espera tem a coleção Verdade da Vida. Né, e é interessante que ela fica naquela caixa de plástico, né, de acrílico, e bem bonita ali, como se fosse luz irradiando para o ambiente, né, abençoando. E na entrada da clínica tem a coleção A Verdade. Né, e ela fica disponível para as pessoas lerem. Aí eu até gosto, né, que quando um ou outro livro ali some, desaparece, e aí eu fico muito feliz, porque é para as pessoas levarem, né, e aí eu reponho, e fico muito feliz quando muitos às vezes pedem, né, falam assim, olha, eu posso levar emprestado, né, não, isso aí é seu, né? Pode levar, né? E eu fico muito feliz, porque eles ficam encantados, né, com a obra, e realmente é uma grande alegria, é a luz da verdade que fica, né, iluminando aquele ambiente. E tem até um fato interessante, né, que na época de janeiro, fevereiro, é uma época em Brasília que chove muito, né, e o que aconteceu foi que a gente tinha recém-inaugurado a clínica, e aí por uma questão de uma chuva torrencial, e estava meio que ocluído a área de drenagem por folhas que caíram lá no ralo, houve um transbordamento de água e começou a entrar água na clínica, né? E foi em janeiro, né, janeiro de 2016. E aí o que aconteceu? Né? A água, a clínica tem uma janela que tem uma área de vidro, né? E a Verdade da Vida fica abaixo dessa área, né? Como se fosse um lugar que um pouco mais baixo, né? Ela fica não fica numa estante alta, mas fica numa estante baixa, até para ter acesso aos livros. E a água subiu acima desse nível, por fora, né, obviamente, entrou água na clínica, mas a Verdade da Vida não teve nenhuma gota, não molhou absolutamente nada. Né. Então, até tem esses relatos, né, da Sutra e da Verdade da Vida, né, tem no museu lá no Japão, a gente teve a oportunidade de visitar, né, a Sutra Sagrada, que tem uma bala de fuzil de um soldado, né, ela que não se queimou no incêndio, então, e ela também não se molha na água, né. Então, é realmente algo que não tem explicação. São mistérios da vida, né? E milagres, né, que acontecem. Já que estamos falando lá no seu trabalho na clínica, que história é essa de fazer o canto evocativo de Deus antes dos procedimentos? Então, isso foi bem interessante, né? Que, na realidade, a gente colocar a religião junto com a saúde, né? Ah, o médico está rezando, né? Parece que não. Como que é isso? A primeira vez eu sempre, em todas as cirurgias que eu participei, desde a primeira que eu entrei até hoje na minha vida, né? Como eu já era um adepto do Seiji Noé, e a gente aprende o canto evocativo de Deus, né? Tem um momento da chamada asepsia cirúrgica. É o momento que a gente faz a lavagem das mãos, né? E cada parte do dedo, né, dessa face, essa face, essa face, essa face, tem uma escova, e a gente utiliza essa escova com um sabão especial para fazer a asepsia da mão. Então a gente começa a esfregar, e cada área são 10 vezes. 10 vezes aqui, 10 vezes aqui, 10 vezes aqui, 10 vezes aqui. Então é um ritual todo cirúrgico de deixar a mão limpa, poder operar. E nessa hora eu faço o canto evocativo de cunho próprio, né? E faço o canto evocativo, né, que é Ó Deus Pai, que dais vida a todos os seres viventes. Abençoai-me com o vosso Espírito. Eu vivo, não pela minha própria força, mas pela vida de Deus Pai, que permeia os céus e a terra. As minhas obras, não sou eu quem as realiza, mas é a força de Deus Pai, que permeia os céus e a terra. Ó Deus, que vos manifestastes através da Seiji Noé, para indicar o caminho dos céus e da terra, protegendo. Então, um momento de concentração, de oração, de pedido a Deus, que oriente os meus atos, meus pensamentos, as minhas palavras. Né? Então, nessa hora da meditação, eu acho que do canto evocativo de Deus, na hora que a gente está se... A gente chama de escovação, né? Na hora que a gente está se escovando, é a hora que eu faço a oração. Né? E, coincidentemente, né, as cirurgias mais difíceis e mais complexas que a gente participa é com a neurocirurgia. Apesar de eu ser otorrino, né, tem uma área relativamente nova, aí na cirurgia da chamada dos tumores da hipófise, que a gente opera em conjunto com a neurocirurgia.
Então, tem um grande colega, amigo, companheiro, quase um irmão, né? É o Dr. Luiz Augusto. E aí, nós operamos juntos desde 2006, né? Então, aí já estamos nesse caminho em cirurgias conjuntas desde 2006. E aí, ele falou assim, Márcio, ele é muito católico, né? E falou assim, eu rezo depois da cirurgia. Aí, ele falou assim, sério? Eu perguntei para ele, porque eu rezo antes, então essa cirurgia vai dar muito certo. E aí, foi bem interessante, a primeira cirurgia que a gente entrou junto, né? Aí, depois da cirurgia, o paciente ainda está anestesiado, e até hoje a gente reza o Pai Nosso, né? E ele me ensinou a rezar depois, né? E então eu sempre rezei antes, né? No canto evocativo, e aí ele me ensinou a rezar depois. Então, termina a cirurgia, ele reza a Ave Maria e o Pai Nosso, né? E aí a gente reza, e hoje, as cirurgias que eu não estou com ele, eu rezo o Pai Nosso com toda a equipe, né? Depois da cirurgia. E de fora o pessoal, eu faço o canto evocativo. Então, isso é algo que é uma prática, né? E não tem nada de contraditório, né? Em relação à medicina e à espiritualidade. Então, a gente consegue, né? Tá fazendo esses dois encontros. E quando já tive algumas experiências também, né? A gente faz uma consulta chamada de pré-operatória, a gente explica a cirurgia antes de ocorrer, né? Então, o paciente, se ele vai ser operado na sexta-feira, na segunda, terça ou quarta, ele está lá no consultório, na véspera, para a gente explicar a cirurgia, como que vai ser e tudo mais, a chamada consulta pré-operatória. E aí, não foram um, dois ou três, foram vários pacientes que eu já comentei, né? Quando eles têm essa questão da espiritualidade, essa abertura, que eu faço essa oração antes e depois, né? E muitos pacientes realmente se emocionam, né, com o canto evocativo, né? E porque ele é muito forte, não é a gente que faz. Eu tenho certeza absoluta que é uma força superior, né, que está dentro da gente, que a gente é só um canal para manifestar essa sabedoria infinita. A gente é só um canal. Você me disse que tem alguns pacientes que quando você comenta que você faz a oração para que Deus orienta, aliás, que Deus faça a obra, né? Muitos deles chegam a chorar, né, ali com você. Chega a chorar, assim, na hora que até eu tenho vontade de chorar, né? Tão bonito que é, né? Porque realmente a gente sente que é uma sabedoria e um amor divino. E a gente é instrumento só, instrumento. Então a gente está naquela situação, tem aquela condição, né, de purificação, talvez seja de uma evolução de ambas as partes, né? Então a gente está aqui só como uma confirmação, né, de que nós não fazemos as nossas obras, né, nós somos apenas um instrumento, é Deus através da gente que se manifesta. E aí quando a gente comenta e fala isso, realmente emociona as pessoas. E realmente quando a gente desapega, tira o ego, né, né, não somos nós, não somos nós, né, não somos apenas instrumento para manifestar esse amor e a sabedoria divina. É, que é admirável a sua atitude, não só pelo lado profissional, né? O quanto você ajuda as pessoas hoje profissionalmente, mas também ajuda como cidadão, né? Doando aí os livros da Cintia Noyer. Me lembro que recentemente eu estive em Brasília, você comprou algumas caixas de livro lá para doar no final do ano para os seus clientes, colegas de trabalho, funcionários da clínica, né? Eu acho isso fantástico da sua parte, parabéns, viu? E tem muitas coisas interessantes que você faz que é um guia para a gente viver melhor, sabe? Só que hoje não dá tempo, eu gostaria de pedir encarecidamente que se você pudesse disponibilizar um outro dia para a gente fazer mais um programa desse com você, você nos falar as suas decisões de vida, as suas mudanças no seu modo de se alimentar, de viver, a construção da sua casa de uma maneira correta, né? Utilizando todos os recursos naturais, essas coisas todas aí. Mas antes de encerrar esses 3 minutos, doutor, eu queria que você passasse para a gente, né, do quanto que o viver correto, segundo um princípio, né, da Cintia Noyer, por exemplo, ele pode estar beneficiando não só a si, mas como todo o meio onde você vive.
Qual que é a sua mensagem para a gente aí, que está buscando talvez aí uma vida melhor, ou buscando algumas coisas nessa vida fenomênica também? O que você já falou tudo para a gente, já, pelo amor de Deus, né? Mas sempre quer ouvir mais, né? Na realidade, professor Enio, em janeiro de 2020, né, a gente teve a alegria e talvez a honra de estar na Academia de Biúna nessa passagem do ano, em Réveillon, e lá, mais uma vez, né, acho que Biúna é um solo sagrado em que a gente tem os anjos, né, e a luz Mas essa de história aí orientação, né? eu vou deixar para outro programa, Márcio. Não vai dar para você falar isso aí, não. As suas decisões aí, né? Então, lá no realmente no em Biúna, em janeiro, foi uma decisão de seguir a nova civilização, né? Como a Seicho-Neve vem pregando, né, em relação ao meio ambiente. E então começa, eu tive as de três decisões principais, né? Ok. Pode deixar para a próxima? Pode, Para o pode, próximo programa? pode. Pode. Não vai dar tempo, não adianta, Não né? dá. Vai ficar só nessa curiosidade. Quais são essas três, né? Tá bom. Ok? Então, eu peço perdão para você, né, por causa do horário. Mas aí, se houver uma disponibilidade na sua agenda, a gente faz um novo programa. Fechado? Perfeito, Aí você perfeito. vai falar sobre isso para a gente, né? Então, só uma mensagem final, doutor Márcio. Você passou por algumas dificuldades dentro da sua própria casa, teve alguns sonhos, né? Conquistou tudo que quis até hoje, né? Você já falou de uma maneira tão fantástica sobre meditação Shinsokan para a gente, né? E eu gostaria também que no próximo você falasse sobre isso, de que maneira a meditação Shinsokan te norteia no seu, na sua vida profissional, familiar, como cidadão, de uma maneira geral, né? Mas, puxa vida, venceu uma das grandes dificuldades, que era o relacionamento dentro da sua própria casa. Conseguiu, apesar de ser um aluno no começo não tão disciplinado, mas conseguiu entrar nas melhores faculdades, né? E para encerrar, então, duas coisas só. Primeira, fez a USP ou não? E por último, o que que você deixa de mensagem aí para os jovens que estão sonhando como você já sonhou? Aquele meu sonho, né? Em relação à Universidade de São Paulo, eu voltei do Japão depois desse concurso que eu passei em primeiro lugar. Eu apliquei para o doutorado na Faculdade de Medicina da USP e lá fui aceito. E em 2005 defendi a tese de doutorado com tudo que eu fiz no Japão, né? E um último recado para todos aí que estão aí, né, nos ouvindo: eu só tenho que agradecer a essa vida e dizer que não tem nenhum outro lugar que você esteja que seja o melhor lugar para você estar agora, né? E não tem nenhum outro lugar que você esteja que você não precise esperar para poder chamar Deus para você em qualquer lugar que você esteja. Não precisa ser cirurgião para estar lá fazendo oração e operando. Você pode estar em qualquer local, né? Teclando, no trabalho, no comércio, onde quer que você esteja, em qualquer local do mundo, né? Você pode chamar Deus e pedir que Deus seja o seu caminho, te oriente de forma a receber a sabedoria e manifestar o amor de Deus. Muito obrigado. Muito obrigado, doutor Márcio Nakanishi, divulgador da Seicho-Neve, em breve preletor da Seicho-Neve também, né? Nossa, que show, que show. Muito obrigado, muito obrigado. Muito Abração na obrigado. Patrícia, nos filhos, na sua mãe que está com você hoje. Leva um abração para o seu pai também. Muitíssimo obrigado. Muito obrigado, preletor Enio. Muito obrigado a todos, Obrigado, viu? Muito obrigado, Seicho-Neve. obrigado, obrigado, obrigado. Feliz dia, muito obrigado.